so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again. And hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts. So jump into a love that won't be forgotten. Fernanda, qual a minha música que tu mais gosta? Deixa eu pensar. Fala pra acabar o estranho. É, mas é porque eu gosto de vários. Então fala uma bem aleatória. Uma bem aleatória. Peraí, delta aí que eu gosto de Castigo muito e Conta Bancária. Eu gosto muito demais dessas músicas. Essas aí eu vou fazer um novo lançamento delas e com participações mais que especiais. Elas são muito foda. Se vocês não escutarem, escuta, porque são as minhas favoritas. Tá no YouTube. Galera, é o seguinte, infelizmente, eu e a Fernanda acabamos de terminar. Enfim, acabamos de terminar de ouvir a música nova.